Quanto mais te apedrejam, mais o céu se abre. A Bíblia nos fala que um certo dia apedrejaram a Estevão, simplesmente por ele estar fazendo, exercendo o seu chamado. Eu sei que aquilo que você tem feito aí neste lugar tem atraído a perseguição de muitos. Algumas pessoas não têm gostado, têm se levantado, não é verdade? Para tentar te prejudicar, para tentar complicar ainda mais a tua vida. Mas olha só o que é que Deus ele manda falar para o teu coração nesta hora. Ele é contigo aí neste lugar para te fortalecer. E quem pensa que te apedrejando vai te parar, vai ter que te ver prosperar aí neste lugar, porque quanto mais tentarem te paralisar, mas o Senhor te faz avançar aí neste lugar. O Senhor te trouxe até aqui para dizer: ei, suporta a dor da pedrada. Eu sei que às vezes você está com teu coração inquieto, não é? Alguém está te apedrejando, alguém está, ei, te caluniando, alguém está falando mal de você em um determinado lugar, sem se preocupar com os danos que está trazendo para a tua vida, sem se preocupar com os danos que estão trazendo para a tua casa, sem se preocupar com as feridas que estão gerando na tua alma. Mas olha só o que é que Deus ele fala para você nesta hora. Ei, quem está investindo contra a tua vida, falando mal de você, te perseguindo, tentando te destruir, não sabe o quanto está colaborando para que o teu testemunho seja ainda mais impactante. Não sabe o quanto está colaborando, Nevanabassuri Nekanta, para o teu Deus te abençoar aí neste lugar. Papai está dizendo assim: ei, até aquilo que é contrário, ele usa a teu favor aí para te abençoar. Você está entendendo? Quem está entendendo, declara: estou entendendo a palavra, Jesus. Estou entendendo a palavra, Senhor. O Senhor, ele usa o que é contrário a teu favor. Tem gente que estava pensando que falando mal de você, tem gente que estava pensando que tentando fechar uma porta na tua vida, tentando puxar um tapete, ei, estava te atrapalhando, tava não estava te ajudando. Sabe por quê? Quando tentou puxar teu tapete, a mão de Deus te sustentou. Quando fechou uma porta pequena na tua vida, uma maior, Deus já preparou. Deixa eu te contar aqui, quando a mão te empurrou para baixo, a mão do Senhor, ei, fez você subir e uma grande reviravolta o Senhor trouxe para você aí neste lugar. Papai tá dizendo assim para você: quem investiu contra a tua vida não imaginou que nas mãos do Senhor a tua história já está. Você está entendendo? Deus fala para você aqui nesta hora, Deus fala aqui para o teu coração: eu sou contigo neste lugar. Não vou deixar a mão do inimigo, ei, te destruir. Não vou deixar aquela calúnia te matar. Deus manda falar para você que quanto mais agirem contra, mais Deus vai abençoar. Declara: mais Deus abençoa a minha vida. Declara aí nos comentários: mais Deus abençoa a minha vida. Mais Deus abençoa a minha vida. O Senhor, ele fala para você que quanto mais investirem contra, quanto mais falarem mal, quanto mais forem contra você, mais Deus abençoa a tua vida, mais Deus te faz prosperar, mais Deus te levanta no meio dos teus, mas Deus faz você brilhar. Tem gente que está se sentindo incomodadíssima com o brilho que Deus tem te dado nesse lugar. Tem gente que está incomodadíssima com o espaço que você tem ocupado, que Deus tem reservado para você aí onde você está. Mas papai está dizendo assim para você: sou eu quem quero fazer. Ninguém vai atrapalhar. Declara: ninguém atrapalha o agir de Deus. Declara aí nos comentários, vai. Ninguém atrapalha o agir de Deus. Ninguém atrapalha o agir de Deus. Deus manda falar para você: nada nem ninguém vai atrapalhar o agir dele. Aquieta aí o teu coração, que tudo aquilo que você está vendo acontecer já está no controle da mão do Senhor. Deus está tomando a frente. Se fecha uma porta pequena, uma maior se abre. Se puxa o teu tapete, a mão de Deus te sustenta. Se te empurram para baixo, Deus te faz dar a volta por cima. Você precisa entender que Deus está cuidando de você aí onde você se encontra. Desamparado você não está. Sozinho você não vai ficar. Daqui a pouquinho, no meio de tantas perseguições que você tem
tem enfrentado, no meio de tantas lágrimas que tem rolado, é, de tanta angústia no peito, não é? No meio de tudo isso que você tem vivido, você vai ter muito que comemorar. Quanto mais lançavam pedras sobre Estevão, mais o céu se abria sobre ele. Quanto mais tentam contra a tua vida, mais Deus te abençoa. Quanto mais investem contra você, mais Deus acrescenta. Quanto mais eles se levantam contra ti, mais Deus te fortalece. Deus manda falar pra você nesta hora: não desanima. A luta está grande, mas a vitória será maior. Declara aí nos comentários. Declara aí: a vitória será maior. Declara aí nos comentários: a vitória será maior. A vitória na tua vida, ela vai ser muito, mas muito, muito maior do que o que você estava imaginando. Você crê, toma posse, recebe, entende que o Deus que você serve é aquele que fala contigo e ele diz pra você: suporta só mais um pouquinho que eu tô trabalhando, suporta só mais um pouquinho que eu já estou trazendo a grande reviravolta, suporta, eu sou contigo neste lugar, nada e nem ninguém vai atrapalhar aquilo que eu tenho pra operar na tua vida. Você crê nessa palavra? Toma posse aí com muita, mas muita fé. Então, em nome do Senhor Jesus, confirma aí nos comentários com o teu amém. Amém, Cris. Deixa eu orar com você. Coloca aí teu pedido, coloca a tua petição, teu pedido de oração. Vamos clamar juntos ao Senhor nesta hora com a certeza de que Deus é aquele que opera milagres, é aquele que faz maravilhas, é aquele que age ao meu e ao teu favor. Amém? Então você põe teu pedido, põe tua petição aí, que eu quero orar pra Deus fortalecer as tuas forças, pra, sabe? Pra Deus te renovar, pra Deus te levantar em meio às perseguições e você avançar e obter vitória lá na frente. Então deixa eu orar contigo. Oremos. Senhor, meu Deus e meu Pai, estamos aqui na tua presença para te adorar, exaltar, bendizer o teu santo nome. Deus, obrigada porque o Senhor é aquele que nos sustenta. Quantas vezes, Pai, o inferno tem se levantado contra a nossa vida, quantas vezes o inimigo, Pai, tem, Senhor, vindo contra nós, eu quero declarar e eu quero profetizar sobre você um renovo agora. Você que tá com a alma aflita, você que tá cansado, você que tá angustiado, você, você que está, ei, se sentindo enfraquecido, eu quero declarar que Deus renova as tuas forças, Deus te põe de pé aí do outro lado, o Senhor te reanima no meio desta batalha para você prosseguir e obter vitória. O Senhor é aquele que diz: suporta os apedrejamentos, porque os céus se abrem para você. Suporta a perseguição, porque a mão de Deus se estende para a tua vida. O Senhor, ele mostra mais uma vez que ele é contigo neste lugar. O inimigo não vai prevalecer naquilo que tem tentado contra você, porque é Deus quem vai se levantar para te dar vitória, operar milagre e mais uma vez te renovar. Você crê, toma posse, recebe. Entende que Deus, ele fala contigo nesta hora? Então, em nome do Senhor Jesus, confirma aí nos comentários com o teu amém. Amém, queridos. Glórias a Deus. Olha só, deixa a curtida, compartilha esse vídeo com alguém, tá? Tem alguém precisando ouvir a palavra de Deus? Canal de bênção vai ser você. Então, deixa Deus te usar aí do outro lado. Marca alguém aqui nos comentários que precisa ouvir esta palavra em nome de Jesus. Que o Senhor seja contigo. Beijo grande no coração, fica na paz de Cristo. Amém.